Fala galerinha, começando mais um vídeo no canal Felipe 017. Depois de um tempinho aí sem gravar, mas está onde? Está no tubão. Vamos ver como é que é o barulho aí da... Ai. Muito obrigado, golzinho velho com o escapamento furado. Vamos ver como é que é o barulho aí da bichona. Pereira foi. Vamos ver o drone agora. Meu pai, G-Escape é outro nível, pedal, não adianta. Show de bola. Salve. Aí, ó. Professor aí. Tamo junto. Vamos ver como é que vai sair aí desse negócio aí. Por aqui mesmo. Não, viu? Tem que ser o contrário. Viu? Ô! Por aqui. Não, ali não sai, tem que ser por aqui. Up. Aí galera, terminamos de gravar ali videozeira no tubão. Dá mais um rolezinho de domingueira. Só na manha. Andar sem as luvas é complicado. O cara que tá acostumado a andar com luva, quando pega sem, fica muito estranho. Esse tempo aí parece que não tá ajudando muito também. Esse rosa. Vamos dar aquela voltinha. Aí meter sem a ponteira. Vamos ver qual que é dessa. Vamos ver se puxa. Ah, tá puxando, velho. O pezinho não tá tão ruim. Parece que sem a ponteira ela fica mais forte. Se cuidar nessa marginal que é perigoso, tem muita sujeira na pista. Não dá pra acelerar muito. Olha aí, ó. Vamos mais na manha. Ver qual que é dessa MT. Vamos ver.
É, tá puxando um pouquinho mais. Só que média, né? Média e tesão não faz daí desse jeito. Nem que queira, pesado. Nem que queira. Isso aí, galera. Terminando mais um vídeo. Se você é novo, se inscreve. Deixa o seu like. Fortalece o canal aí. E tamo junto, galera. Valeu!